Do parapente no Pico remonta ao início dos anos 90. Desde o seu começo até hoje, muitos foram os praticantes que se retiraram, mas os que ficaram mantiveram o entusiasmo e empenhamento na modalidade, como se do primeiro dia se tratasse. O seu Jaime talvez tivesse já a idade para ser quase avô de alguns dos participantes na tripe e estava ali connosco, pronto para as pôs voos e foi uma pessoa muito prestável. A cerca de 500 metros de altitude, próximo da Lagoa do Capitão, o Sr. Jaime Tavares, no dia em que cumpre 66 anos, vai-nos mostrar um fantástico voo de parapente sobre esta encosta. Pratico este desporto desde 1992, altura em que foi formado o Aeroclube do Pico. Foi criado e fundado nas Lajes do Pico. Fizemos um curso nessa altura, cerca de 16 alunos, entre os quais tive vários companheiros que ainda voaram inicialmente durante um ano, dois anos, depois acabaram por desistir por razões diversas e mantive-me sempre a voar porque de facto é um desporto que emocionante, quer dizer, e é muito bonito. As vistas que a gente vê, quer dizer, o sossego que sente lá em cima. Sítio que é ali também sobre a freguesia de Santo Amaro, Prainhas, também que é muito bonito, quer dizer, uma altitude maior do que esta, aqui estamos na casa dos 500 metros, lá 700 e tal metros, também uma vista panorâmica muito linda. Independentemente desses lugares, com outros ventos, portanto, para a costa sul, temos o Cabeço de Geraldo, que é sobre as Lajes, também que é muito bonito, embora seja mais baixo. Mas é um lugar também que vale a pena para quem gosta deste desporto e procurar. No Sopé do Pico há um cabeço que é o Cabeço das Cabras, também que dá e permite uns voos muito, muito engraçados. Sobre, portanto, virado ali para a Madalena e para o canal do Faial. Quando as condições se proporcionam, a Montanha do Pico serve de rampa de lançamento e há sempre quem as aproveite para voos de grande permanência e longa distância. No entanto, recomenda-se cautela aos mais inexperientes, pois as altas sebes que cobrem algumas encostas não perdoam erros de cálculo na aterragem, castigando severamente o material. Mas Jaime,
Embaixo está um bocadinho de turbulência, tem que ter cuidado.